Eu trouxe um vídeo aqui dessa parafusadeira que seria a VAP K21, que é uma parafusadeira de 21 volts. E hoje eu tenho aqui um modelo mais compacto, que é o modelo BPFI 12K4. Essa aqui já é um modelo de 12 volts, então um modelo mais compacto aí, né, mais leve. E ela tem algumas funcionalidades bem interessantes também, que eu gostaria de apresentar aqui. Então essa parafusadeira, ela vem com essa maleta, é uma maleta pequena, né? Só com o básico mesmo aqui. Então dentro aqui da maleta nós temos aqui o manual de instruções, uma bateria 12 volts, o carregador, né? Que é similar à bateria de 21 volts mesmo, a gente carrega ele por aqui. E temos aqui então a parafusadeira. No kit também temos aí um adaptador de bits, alguns bits aqui, fenda, Philips, algumas brocas, né, para aço rápido e nada mais. Mas pelo menos vem alguma coisa, né? Um kitzinho aí para a gente começar, o básico, né? A parafusadeira em si, então, é bem simples, né? Ela já conta com essa cor mais cinza, né? Questão de peso, colocando então aqui a bateria, a gente tem aqui 1,38 kg. Se a gente comparar então com a VAP K21, que temos aqui 1,345 kg. Então ela é bem mais leve e mais compacta aí para a gente trabalhar. Falando aí sobre especificações dela, essa VAP K21, a gente tem aqui 1.400 RPM máximo, enquanto aqui na 12K4 a gente tem aqui 1.500 RPM máximo. Também aqui na K21 ela tem 45 newtons, né, de torque, enquanto aqui na 12K4 nós temos aí 30 newtons de torque. É uma parafusadeira com impacto, né? Então nós temos aqui o seletor de funções. É bem simples para fazer a troca aqui. Temos aqui a coroa de torque. O mandril dela não é parecido com a K21, mas é de fácil aperto também. Então, segurou aqui, a gente consegue apertar o mandril. Temos então aqui gatilho com controle de velocidade. Para a gente ver aqui o percentual da bateria, a hora que a gente aciona aqui, a gente vê, né? O percentual da bateria aqui. Temos aqui LED, né? E punho emborrachado, ela também é emborrachada. Possui uma pegada muito boa, leve. Eu gostei bastante do modelo, achei bem funcional. Temos aqui também o inversor, né, de rotação. Nesse botão de inversão aqui, a gente deixa no meio, ele trava. E aqui ele faz a inversão da rotação. Ela é bem forte, né, 1500 RPM. E eu gostei da força dela. Ainda aqui na parte de cima encontramos aqui o seletor de velocidade do equipamento. Então temos aqui 1 e 2. Na velocidade 1, ela mostra aqui pra gente que a gente tem 400 RPM. E velocidade 2, 1500 RPM. Então é visível aqui, né, a velocidade como aumenta. Lembrando aqui que com 1500 RPM, né, velocidade 2, nós temos aí menos torque. Mas gostei da velocidade do equipamento. Sobre o tempo de recarga da bateria, ela tem uma carga bem lenta. Ela leva aí de 3 a 4 horas para fazer 100%. Então ela não tem uma autonomia tão boa. O ideal é sempre mantê-la carregada, né, para quem for fazer pequenos reparos aí em algum serviço, porque senão pode acabar ficando na mão. Como ela não tem uma recarga rápida e só tem uma bateria, então pode ser que a gente fique na mão aí com a parafusadeira. Recomendo deixar sempre aí com a carga em 100%, para quando precisar a gente ter bateria. Bom, então em meus testes aqui com alvenaria, com broca de vidro, furando em um concreto mais duro e mais denso, o que que acontece? Ela fura, ela vai até furar, mas vai forçar bastante a máquina, eu achei. Eu acredito que, lógico, não é a função principal dela, né? A gente não deve comprar ela com esse intuito. Então eu acredito que para esse tipo de equipamento aqui seriam furos mais específicos. Talvez ele furar
uma parede com um reboco mais fino, tijolo, mas a hora que pegar um concreto mais denso, igual esse que eu fiz o teste aqui, a gente pode ter um problema ali para furar e força muito a máquina. Então, para esse tipo de furo, eu não recomendo. Já para furo em madeira, eu gostei bastante. Ela furou com bastante facilidade ali com broca 6. Eu até fiz uma troca também, né, para a gente testar com uma broca 8. Furou facilmente também com uma broca 8 e a madeira. Então, para esse tipo de furo aí, ela não fez muito esforço. Estando aí com uma broca nova, né? Ela foi muito bem, eu gostei. Então, não vi problema para isso aí. Usando aí o recurso da parafusadeira, né? Então, usando aí o controle de torque. Então, para colocar esse parafuso na madeira. Eu, lógico, coloquei um parafuso mais fino ali, mas também foi sem muita dificuldade. E a gente tem aí o controle de torque, né? A hora que bateu o torque aí, eu ajustei o torque novamente. Ela foi o parafuso até o fim. Então, assim, também gostei bastante do resultado aí para a função parafusadeira. Bom, em um resumo aí, para quem eu indico esse equipamento? Para pessoas aí que precisam fazer pequenos reparos em casa, até mesmo para a gente trabalhar, ela serve bem. Precisar fazer um furo ali, ela vai fazer, não vai ter problema para fazer o furo, desde que não seja um concreto muito pesado. Montador de móveis, né, que faz ali pequenas montagens, né? Eu não sei como esse equipamento se comporta aí durante horas, né, de uso. E ainda tem a desvantagem da gente ter só uma bateria e a carga dela ser muito lenta. Se for para pegar um equipamento um pouco mais robusto, eu prefiro ainda a AK21, né? Ela, para mim, ela entrega mais força aí na hora de fazer furo no concreto, apesar do peso dela ser um pouquinho, né, diferenciado. E também tem uma carga lenta, mas assim, para quem precisa de mais força aí, eu gostei mais dessa AK21. Mas sem dúvida é um equipamento muito bom. O único problema que eu achei também é que acaba custando o mesmo valor da AK21. A gente encontra as duas aí pelo mesmo valor. Então, é uma questão mais de gosto mesmo. Mas ainda assim, eu ainda prefiro a AK21. Eu tenho trabalhado com ela há bastante tempo aí. Não tenho do que reclamar. Para furo em alvenaria que eu precisei fazer, ela fez. Então, eu achei que ela entregou mais do que essa aqui. Mas assim, é um equipamento que com certeza quem gostar, quem quiser, vale muito a pena.